Olá pessoal, bom dia. Hoje, 20 de março, Pedal Livre Caruaru, como sempre, fazendo a cobertura de mais um evento ciclístico em nossa cidade. Hoje teremos a segunda pedalada consciente da Compesa. Um pedal mais leve, urbano, mais importante também, até para incentivar a prática do ciclismo. A organização já está preparando a saída, então aguarde as imagens e a matéria. Segunda pedalada consciente da Compesa, Pedal Livre Caruaru, mais uma vez, fazendo a cobertura do evento. Pessoal, vamos agora conversar com Lilian, que é Relações Públicas da Compesa e também está organizando o evento hoje. Lilian, bom dia. Fala pra gente da importância desse evento, a segunda pedalada consciente da Compesa. Bom dia. Na verdade, estamos muito felizes, de fato, em estar promovendo a segunda pedalada consciente Compesa. Nós temos como iniciativa esse evento a sinalização para o Dia Mundial da Água, que é comemorado no dia 22, né, de março. E esse ano nós contamos com a participação, porque essa segunda versão está acontecendo. Temos agora, além dos nossos colaboradores, além dos líderes comunitários, dos nossos clientes, também a presença de empresas, de grupos de pedal e de formadores de opinião. Hoje nós temos nesse evento também patrocínios e apoio de várias empresas, né? Como patrocinadores nós temos o Shopping Difusora, a Faculdade Maurício Nassau, parceiros, a TV Jornal, a Prefeitura, a Equibike e o apoio representativo hoje no evento, bem representado, o Pedal Livre. Então, para nós, realmente é um grande prazer estar promovendo essa pedalada aqui em Caruaru, né? Estamos contando aí, em média, de 150 a 200 pessoas no evento. E abrimos o evento com um café da manhã. Vamos ter agora um alongamento com o coordenador da Maurício Nassau, né, professor e coordenador de Educação Física. Faremos um percurso de aproximadamente 7 quilômetros, retornando aqui para o ponto, né, de saída. E teremos também sorteio aí de brindes no final do evento. E muito obrigada aí pela participação de vocês no Pedal Livre. Enfim, por todo esse dia agradável. Então, quer dizer que é um evento que tem vários benefícios. Tem a questão consciência da água, né? A gente está passando por uma crise, né? Então tem essa questão da consciência, né? Tem a questão também da solidariedade, não é isso? Então é um evento onde a gente vai ter vários benefícios e também o benefício à saúde, fazer uma prática de atividade física. Então a Compesa também já pensa num outro evento no próximo ano, dá sequência a esse projeto? Nós estamos pensando num outro evento ainda esse ano. Esse ano 2016 a Compesa tem uma visão muito diferenciada de aproximação com os nossos públicos, né? Porque antes a gente via a Compesa muito como gerenciador de crise, muito problema. Infelizmente o Agreste tem sofrido muito com a crise hídrica, né? Que nós estamos vivenciando isso. E esse ano nós estamos aqui também com a iniciativa de, junto nesse momento da pedalada, estarmos aí sinalizando para as nossas atividades cotidianamente. E aí vocês perguntam, como assim, Lilian? O que é que tem a ver pedalada com o que a Compesa faz? A pedalada, na verdade, é uma concentração de um grupo diferenciado de pessoas, onde essas pessoas estão aqui seguindo um percurso com a linha de chegada. E nós da Compesa fazemos isso todos os dias, quando pegamos um líquido tão precioso, mais raro, que é a água, e diante de tantos desafios e dificuldades, estamos aí distribuindo de forma devida, da melhor forma possível, essa água para toda a população. Muito obrigado pelo evento, pelas palavras. Pedal Livre Caruaru, como sempre, cobrindo mais um evento ciclístico em nossa cidade, segunda pedalada consciente da Compesa. Vamos aproveitar agora, temos aqui um ciclista que já está alongando, então vamos conversar com ele, importante alongamento. Companheiro, amigo do ciclismo, fale aí da importância desse alongamento que você está fazendo agora para fazer uma boa pedalada. Nós temos que pedalar e vou fazer o alongamento para estirar a musculatura e não causar uma lesão depois. Tá certo? Então, sempre antes da pedalada, sempre faz esse alongamentinho aí pra fazer uma pedalada tranquila, sem nenhum problema, sem nenhuma lesão. É isso aí, pessoal. É importante essa parte. Então, sempre que fizer uma atividade física, for pedalar, for correr, for caminhar, é importante fazer um alongamento pra deixar nossa musculatura preparada. Dica Pedal Livre Caruaru pra vocês, hein? Vamos conversar agora com nossa amiga Fabiana, ela que é de Serra Talhada, mas tá sempre
dos eventos ciclísticos, principalmente aqui em Caruaru, já faz parte da nossa turma. Fabiana, fala pra gente da sua expectativa com esse passeio ciclístico hoje, a segunda pedalada consciente da Compesa. Bom dia, né? A nossa expectativa é a melhor possível. É importante divulgar a questão da água, né? Eu, especialmente, que moro no sertão, que a gente tem uma dificuldade muito grande com a água lá. E nada mais importante do que, além da divulgação, a gente reencontrar amigos, né? Fazer um passeio e fazer também a divulgação do ciclismo, que também é outra coisa importante que tem crescido a cada dia mais, não só aqui no município de Caruaru, mas no estado e no país como um todo. Obrigado, Fabiana, pelas palavras. Venha fazer parte da família do ciclismo e acompanhe as imagens de matéria do Pedal Livre Caruaru.